Eu tô aqui no quarto. Eu acho que eles estão com a disco ali no alto. Então, eu tô aqui com dois. Tô dois amigos meus, que é muito alto. E aí, gente? E aí, aqui é Rafael. Olha só. Eu sei, gente. Eu sei. O Drick ainda não lançou ainda, mas eu vou abrir as portas. Muito obrigado, Código OJ. Nossa senhora, gente. Aqui, vamos.
Não, tem uma caixa grande ali. Por favor, eu quero outro, eu quero lendário. Por isso! Olha o quarto. Tipo, indo rápido. Não tá indo. Eu quero ficar aqui. I am a creature of the night.
agora eu posso carregar o chute. Não, o carro do Felipe. Ô, Matheus, o que tu escolhe, cara? Olha. Cadê a última? Não? Não. Ok, eu vou pegar. Eu já vi que ele tem muita pouca vida. E então, e ele também, eu já vi que ele não é muito bom. E também eu posso fazer. Ele vai demorar um pouquinho pra chegar no bronze. Então, eu vou abrir ele numa caixa grande extra. Então eu vou abrir as duas mega caixas, né? Não! Um, dois, três, vai. Três, vai. Please! Caralho, eu tô pagando, tô indo na última vez. Faz última caixa! Bota o celular no celular. Amor, eu tô fazendo uma cega. Ritual! Todo mundo clica junto! Um, dois, três, e foi! Não, Brau, cara, não tem nada. É, mas pelo menos tu pegou quase todo mundo. Posso jogar uma vez pro Sandy? Cara, eu acho que tu deve finalizar um jogo. Eu posso fazer vídeo longo. Então, gente, abrimos todas as caixas de pó. Mano do céu, isso foi inspirador pra mim. Eu posso fazer uma outra abertura lá no outro passe. Mas eu acho que eu vou fazer uma abertura boa. Eu vou guardar o máximo. Eu vou tentar fazer o máximo possível pra caixa. Aí quando eu vi um drift, eu vou fazer um vídeo pra abrir essa caixa boa. Então, gente, falou. Foi esse o vídeo. Eu tô muito feliz com alguém. Time to seal the deal. Três pessoas. E um brawler. Take this at your peril. Então, eu vou ficar aqui no vídeo.